E fala galera, aqui da VGamer, trazendo mais um vídeo. E hoje pessoal, estou aqui com mais uma invenção. E dessa vez, a invenção é um elevador bem compacto que eu fiz. Ele não é compacto embaixo, mas ele é bem compacto em cima. E eu vou mostrar aqui como que ele é por dentro. Demora um pouquinho, mas é bem pouco. Ele é bem útil, eu acho, né? Porque ele é compacto. Aí pra descer é um pouquinho mais rápido. E eu vou ensinar a vocês como você cria este elevador. Então vamos aqui para o tutorial. Para você construir isso, você vai ter que criar uma cratera dentro do seu mapa, que vai ser de 15 blocos de comprimento e 15 de largura, mais 7 de profundidade. Com isso, neste cantinho aqui, você vai começar a contar 1, 2, 3, 4, 5. Nesse quinto bloco você conta 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nesse sexto bloco você quebra e coloca um pistão sem slime, e aqui na frente um pistão com slime. Atrás desse pistão com slime você vai colocar um repetidor e uma redstone. Agora a gente vai ter que ativar este pistão colocando uma tocha aqui na parte de baixo. Para a gente fazer isso, você vai ter que quebrar dessa maneira que eu estou mostrando e colocar uma tocha aqui. Ele vai ficar ativado e você pega o repetidor no bloco que tiver a tocha, você coloca ele e vamos ligar ele até este repetidor aqui que a gente deixou na parte de cima. Colocar certinho aqui. Aí agora a gente vai para uma parte importante, que é a parte de tampar aqui, mas toma muito cuidado para você não cortar o fio de redstone, senão ele não vai passar a energia. Agora a gente vai criar o como que chama mesmo? Um negócio que transmite energia lá, que quando eu lembrar eu falo. Então aqui a gente vai, olhando para essa parede, a gente vai colocar dois repetidores e aqui a gente coloca mais dois repetidores. O nome é gerador de energia, que eu tinha esquecido. Então a gente vai criar um gerador de energia. Esses repetidores, todos nível 4. Quer dizer, nível 4 não, nível 2. Nesses dois primeiros repetidores que a gente colocou, vamos puxar mais dois fios de redstone para poder passar energia e continuar aqui. Então depois desse fio de redstone, a gente vai pegar um pistão com slime para a esquerda e colocar ele. Aqui um bloco normal, e aqui a gente vai colocar mais dois repetidores, e esse que está virado para o pistão, coloca nível 2. E aqui a gente pode puxar redstone, colocamos um bloco aqui na frente e uma tocha. Ele vai ficar fazendo isso, quer dizer que o gerador deu certo, tá certinho. Aí a gente vai pegar um repetidor, colocar aqui, contar um, dois, coloca um bloco e uma tocha de redstone. Ele vai parar, vai ficar desse jeito. Então daqui a gente vai ter que colocar 12 repetidores aqui para dar o tempo certo. Ele repetir esse movimento 6 vezes para a gente subir e ficar lá no alto. Então aqui a gente coloca um repetidor nível 4. E deste bloco aqui a gente começa a contar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Certinho. Agora a gente coloca todos nível 4 de delay. Nível 4, 4. Se a gente não colocar nível 4, não vai dar certo a máquina. Então lembre-se de quando você for colocar estes repetidores, colocar nível 4. E depois a gente vai ligar todos esses repetidores para passar a energia certinho. Então, tá certo essa parte. E a gente vai ter que fazer o sistema para descer. Então, deste repetidor, não, desse repetidor não, deste pistão com slime que você deixou, você coloca três blocos em cima, pode ser qualquer bloco, e depois você pega o pistão sem slime e coloca dois aqui em cima. Aí pode quebrar esses daqui porque não vão servir para nada, e deste cima a gente coloca dois blocos e quebra o primeiro. Em vez desse bloco, a gente vai deixar uma tocha de redstone. Ele vai ativar os dois. Agora a gente coloca
um aqui embaixo, coloca assim e quebra. Vai ficar uma escadinha e coloca dois. Então nesse daqui a gente vai colocar um repetidor e a redstone. A gente vai fazer uma escada para descer lá embaixo e a gente fazer o sistema para ele empurrar três vezes seguida. Posso lhe puxar aqui sim certinho a redstone até aqui. A gente conta um bloco, faz a mesma coisa que a gente fez lá. Coloca o bloco e o tochete redstone, ele vai desativar ali. E colocamos um repetidor no nível 1, nível 1 de delay aqui. Então a gente vai ter que preencher com 7 repetidores aqui para fazer tempo certo. Então vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 repetidores, todos no nível 4 de delay. Tudo nível 4. É esse nível 4 que a gente liga. Inclusive a gente vai ligar com esse daqui que está no nível 1. Então daqui a gente vai repetir o mesmo processo. Colocar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então aqui a gente vai colocar 12 repetidores. Também eles você deixa no nível 4 de delay. Nível 4, todos esses repetidores que a gente acabou de colocar. Depois que fizer isso, você já pode ligar. Opa, que não. Você pode colocar aqui a redstone, ligar aqui, aqui, e vai estar tudo bacana. Então, pra gente fazer o sistema de ligar isso aqui uma vez, ligar isso aqui outra vez, pra ficar nesse sistema infinito, a gente vai ter que criar o sistema do flip-flop, que se colocar um pistão aqui, conta dois blocos pra cá e coloca, opa, coloca outro pistão aqui. Colocamos um bloco no chão e mais dois blocos em cima, na parte de cima, superior. Colocamos duas tochas de redstone aqui no canto e depois dois fios de redstone aqui em cima. Tá quase pronta a nossa máquina, então deste bloco a gente vai puxar mais quatro blocos, colocar um repetidor nível normal aqui e três repetidores nível 4, todos nível 4. Opa! É nível 4 e a gente pode ligar todas essas redstone. Então, para ficar tudo certo, ele poder ligar neste bloco desse lado, a gente vai pegar, colocar uma tocha e desse daqui a gente coloca uma redstone e liga para este sistema, e deste outro a gente vai colocar um repetidor para ele não ligar com aquele outro repetidor nível normal e liga para cá. Então, quando o bloco ficar para cá, ele vai transmitir energia para esse lado, e quando ele tiver aqui no lugar normal, que ele vai vir energia aqui, ele vai transmitir energia para o outro lado. Então tá bacana, tá certinho. E agora vai ser a parte que a gente vai cobrir aqui. Essa parte a gente pode contar aqui nesse bloco, colocar aqui em cima, mas lembrando, você deixa um espaço aqui, que vai ser onde que os blocos vão te levantar, vai ficar. Pode completar aqui certinho. Então neste bloco aqui vai ficar o nosso botão para subir. Então eu vou quebrar ele, vou quebrar aqui para vocês verem melhor. Vou pegar uma escadinha deste bloco aqui. Opa, deixa eu ver certinho aqui. Deixa eu ver onde que ele tá. Tá aqui. Então deixa eu trazer pro lado. Você faz a mesma coisa. Traz ele aqui pro lado. Acho que já pode erguer um pouquinho mais. Quebrar, ergue. Vou colocar de dia, porque tá ficando de noite. Então vai ser exatamente neste lugar que a gente vai ativar para ir para cima. Você coloca um bloco aqui, uma redstone e um repetidor, pra gente poder tampar a nossa ligação e não aparecer nada. Então vai ficar aqui. Nesse a gente pode colocar um bloco aqui em cima. E o botão. O botão a gente deixa desse lado, certo? E a gente puxa energia aqui pra baixo. Ali pra baixo, a gente aperta o botão pra ver se tá dando tudo certo. Aí ele vai fazer aqui o sistema certinho. Vai puxar e empurrar, puxar e empurrar, puxar e empurrar seis vezes. E agora a gente já pode colocar o nosso cascalho. Que ele vai ficar. A gente pode puxar ele daqui, ó. Todo ele aqui pra cima,
Conta 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 blocos, ele vai ficar aqui nessa posição certinho. Aí eu aperto o botão de novo pra ver se tá dando tudo certo, que ele vai empurrar. Empurrou. Mais uma vez. E caiu. Vai ficar exatamente aqui neste nível. Aí a gente já vai poder tampar essa parte aqui de cima. Deixa eu trazer aqui sim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então vai ficar neste nível aqui. A gente vai parar. E aqui a gente vai, nessa parede, a gente vai deixar o botão pra descer. Eu só vou tampar aqui rapidinho pra gente começar essa parte. Então eu já fiz aqui a nossa base, que a gente vai apertar o botão aqui dentro pra poder subir. E ali a gente vai ter que colocar o botão agora. Deixa eu pulando aqui, que deu uma bugadinha. Aí ele subiu, o nosso botão vai ficar exatamente neste bloco. Então, pra gente começar a ligar na parte de cima, vamos pegar um bloco, nesse bloco que tá redstone, e trazer ele até essa parte pra gente fazer o sistema de coral. Então daqui, vamos começar a fazer o sistema de coral, é bem simples. Você coloca embaixo, como se você fizesse uma escadinha dando voltas. Vamos levar ela até aquele nível, pra poder descer a nossa carga. Fica aqui. Aqui. E aqui. Então aqui a gente pode trazer aqui pra cima. Pra ter certeza, é aqui. Vai dar pra cá. Então a gente já pode trazer todo o nosso fio de redstone pra baixo. Vamos trazer certinho aqui. E agora, pra gente ter certeza que a energia tá chegando lá certinho, vamos trocar aqui por um botão. Quer dizer, trocar pelo botão não, trocar pela alavanca. A gente liga a alavanca e vê, a energia tá descendo certinho, mas aqui ela vai parar neste bloco. É neste bloco, você pode colocar um repetidor pra ele levar energia. E podemos quebrar aqui. Vou colocar o nosso botão. Nossa, eu tirei o botão dele. Vou colocar o botão certinho ali. Aí quando o botão for vir, ele vai transmitir energia até ali, que vai mandar mais energia. Deixa eu colocar mais um repetidor aqui para ter certeza que ele vai chegar até o fim da nossa máquina. Então ele ficou assim. Este é o elevador. Você pode completar aqui, começar a construir sua casa do jeito que você quiser. Pode colocar aqui mais pra trás, pode tampar aqui embaixo, pode fazer tudinho que você quiser. Aí eu vou fazer aqui, mostrar pra vocês que deu tudo certo, é assim mesmo. Você aperta o botão, aí ele vai descer, vai empurrar, empurrar, empurrar. Aí aqui você aperta o botão e ele vai subir, subir, subir. Até chegar no topo. Subiu, então tá certinho. Você pode começar a construir aí sua casa normalmente. Que este foi o belíssimo. Nossa, belíssimo. E caí ali no buraco. Então este é o nosso tutorial do elevador. Espero que vocês tenham gostado mesmo. E se eu te ajudei, e puder me ajudar, colabore aí com seu like favorito, que demora apenas 5 segundos. E vocês não sabem quantas vezes que eu tentei gravar esse vídeo. Tá muito quente esses dias. E eu não tava conseguindo falar de tão quente que tava. Foi um sacrifício pra fazer esse vídeo. Finalmente eu consegui. Mas então é isso, galera. Então até a próxima semana. Um abraço e fui!